o tempo está frio. Estou apenas com as sombras do passado, coisas que ficaram e permanecem ocultas. Olho a fogueira que crepita com o tempo, a sua imagem queimada pelas chamas, formando cinzas que deixaram o seu corpo nu. Poético. Poesia A Fogueira. Autor Francisco de Souza. Intérprete Leilinha Nascimento.